O motorista de aplicativo de 30 anos foi encontrado morto dentro de casa em contagem. Antes de fugir, a esposa dele confessou o crime. A mulher disse que foi legítima defesa. A controvérsia de parte da família dele. Vamos ver. Rafael França de Moura Gonçalves, de 30 anos, foi encontrado morto dentro de casa. A suspeita do crime é a própria esposa dele, Rosimeire Gonçalves. Os dois viviam juntos há cerca de dois anos. A cena que foi localizada sim foi de uma pessoa já em, em é, caída ao solo no quarto do, do casal. Né? A porta já estava entreaberta quando a nossa guarnição conseguiu chegar. É, os disparos mesmo na região do tronco da, da vítima. Segundo a polícia, a mulher de 34 anos fugiu após matar o marido. Ela teria ligado para parentes e um advogado e confessado o crime. A perícia constatou quatro perfurações no corpo da vítima. A motivação do assassinato seria passional e o casal tinha histórico de brigas. Esse casal ele tem filho, uma criança bem, bem, bem nova, próximo é, próxima um ano de idade. É, os familiares que nos informaram que sim, eles têm problemas conjugais e brigas recorrentes. A motivação em princípio seria um crime passional. Ela, tanto que utilizou uma arma de fogo presente na própria residência do, do, do casal. Este vídeo mostra a movimentação de viaturas em frente à casa no bairro Novo Progresso, em contagem. Uma pistola ponto 45 e munições foram localizadas no endereço do casal. As equipes elas entraram na, na residência, localizaram a arma de fogo que foi objeto aí de meio para se cometer o crime e, e também localizamos munições, outros materiais aí é, afetas ao crime. Rafael trabalhava como motorista de aplicativo. O corpo dele foi levado para o Instituto Médico Legal de Belo Horizonte. Na noite dessa quinta-feira, a irmã dele esteve no IML para fazer a liberação do corpo. Mas preferiu não gravar entrevista. Segundo a família da vítima, Rosimeire não tem problemas mentais, mas já passou por acompanhamento psicológico. Ela tem sim passagem pela, pelo, pelo sistema de apoio é, a doenças mentais, é, situações é, talvez. Da, da, do setor psicossocial do, do município. Essa cidadã ela se apresentará à né, delegacia especializada, entendo que já foi acordado nesse sentido, para passar sua versão, passar toda essa informação, talvez até essa possibilidade de outro crime né, anterior que motivasse aí a, a, o crime de hoje.